Nos meus vídeos 1 e 2, eu falei um pouquinho sobre job interview, o vocabulário que você precisa ter antes de ir e também perguntas perguntadas durante a sua job interview. E hoje eu vou falar um pouquinho sobre os adjetivos que você pode utilizar para aquela pergunta. What are your strengths and weaknesses? Quais são os seus pontos fortes e fracos? Quais são as suas qualidades e defeitos? Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar o seu joinha, se inscrever se você não é inscrito e me seguir lá nas redes sociais, @osegredodafluencia_inglês. Meu nome é Adriele, eu moro aqui nos Estados Unidos e eu compartilho a minha vida e também ensino inglês. Então, se você quer ficar fluente em inglês, é só se inscrever e me seguir lá no Instagram. Então, vamos começar com as qualidades. Qualities that you must have for a job interview. A primeira palavra é easygoing. Easygoing, que é uma pessoa fácil de lidar, que não é uma pessoa difícil, complicada, que é easygoing, simpática, fácil de lidar, tipo eu, easygoing. Hardworking. Hardworking. É uma pessoa que trabalha duro, que dá tudo de si. Sabe, que gosta de trabalhar, gosta do que faz e trabalha duro, hard working, que seria mais ou menos o oposto de desleixado, de não que não tem responsabilidade, sabe? Então, hard working. Committed. Committed. É uma pessoa compromissada. I am committed to my job. Eu sou compromissada com o meu trabalho. Trustworthy. Trustworthy. E lembre-se aqui que a pronunciação do TH, worthy, tá? Não posso falar worthy. É o clássico exemplo de que o TH não se fala como F. Então, trustworthy, que é uma pessoa que é confiável, que transmite a sensação de confiança. E é uma ótima característica para se ter. Honest. Honest. Ser honesto. Honest. Tem aquela expressão to be honest. Para ser honesto, I am a honest person. Eu sou uma pessoa honesta. I value honesty. Eu valorizo honestidade. Honesty. Focused, tá? Então, pessoa focada. Methodical. Methodical. É uma pessoa metódica, sabe? Que gosta tudo do jeito dela, organizadinho, desse jeitinho. Pessoa metódica. Methodical. TH de novo. Methodical. Proactive. Proactive, uma pessoa proativa, que não fica dependendo das pessoas mandarem ela fazer o óbvio. Por exemplo, tá ali sujo, né? Proatividade, vou limpar. Então, proactive. I am very proactive. Eu sou proativo. Organization, organized. Então, sou uma pessoa organizada. I am organized. Eu sou organizada. Ability to multitask. A habilidade de fazer várias coisas ao mesmo tempo. Então, multitask é fazer, por exemplo, escrever um livro, ouvindo aqui, falando com não sei quem, é fazer várias coisas ao mesmo tempo. É uma habilidade muito importante, especialmente se a sua posição é você é esperado de fazer muito. Então, I can multitask. Eu consigo fazer várias coisas ao mesmo tempo. E aí tem o deadline. Deadline é a data limite que você tem para entregar alguma coisa. Então, I work well having a deadline. Então, eu trabalho bem tendo uma data limite, né? Uma deadline. I am a problem solver. Eu sou uma pessoa que resolve problemas. Então, muito mais do que apontar os problemas, to point out problems, I am a problem solver. Eu sou uma pessoa que resolve esses problemas, eu venho com a solução. Isso é muito importante. Ninguém gosta de pessoa reclamona, que só aponta o que está errado, mas não traz soluções. Então, be a problem solver. Então, seja uma pessoa que resolve problemas. Communicate well. Communicate well. Então, você tem que saber se comunicar bem e de forma eficaz. De forma eficaz e não tão rígida e não tão rude. So I can communicate well. Então eu consigo me comunicar bem. Well seria um advérbio, tá? Então eu não utilizaria aqui good. I can communicate good. Não, I communicate well because o meu advérbio está aí transformando o meu adjetivo communicate. Ou você pode falar I'm a very communicative person. Eu sou uma pessoa muito comunicativa. Communicative. Communicative. I am cultural sensitive.
I am cultural sensitive. Então, eu tenho uma sensibilidade cultural. Quer dizer que eu respeito pessoas que têm culturas diferentes da minha. E também é uma coisa muito boa de se ter, uma qualidade muito boa de se ter, porque às vezes naquela empresa, né, tem várias pessoas de diferentes culturas e nacionalidades. Então, be a cultural sensitive. Então, seja uma pessoa, né, sensível a culturas. I speak languages. Eu falo línguas, né? Então, por exemplo, I am bilingual. I am bilingual. Eu sou bilíngue. I speak Portuguese and I speak English. Eu falo português e eu falo inglês. E aí, lembrando que quando a gente está falando de línguas, né? Por exemplo, idiomas, nós utilizamos o verbo speak e não say. Então, se eu falo I say English, tá errado, eu tenho que falar I speak English and Portuguese. But Portuguese is my mother language. Eu falo português e inglês, mas português é a minha língua mãe. E aí também tem uma diferença, mother language and first language. So, Portuguese is my first language. Quando nós estamos falando de primeira língua, pode ser que você ainda lembre como fala ou não, tá? Mother language quer dizer que você lembra e ainda consegue falar a sua língua mãe. And I am enthusiastic. Enthusiastic. E eu sou entusiasmado, tá? Então, uma pessoa pra cima, positiva, positive. É uma pessoa enthusiastic. Essas são algumas das características boas, né, que você pode ter e falar. E agora vamos para as características não tão boas, né, os defeitos. Tem vários defeitos que você pode ter, mas escolha aqueles que não vai assustar o entrevistador, tá bom? Você não vai falar assim que você é uma pessoa super negativa, I'm a negative person, I complain way too much, né, então eu reclamo muito. Não fale isso, beleza? Então escolha algo, né, que vai ser negativo, mas ainda vai contribuir. E sempre fala, I'm working on it. Eu estou trabalhando nesse defeito. Competitive. Competitive. Então, competitivo. I am a competitive person, but I'm working on it. Eu sou uma pessoa competitiva, mas estou trabalhando nisso, estou melhorando. I am getting better. Competitive. Competitivo. Headstrong ou determined. Determined. Mas, Adriele, não é bom ser determinado? Nesse contexto, não, porque a gente utilizou headstrong, que é a mesma coisa de teimoso, stubborn. I am a very stubborn person. I don't accept others' ideas so easily, so I'm working on it. Eu sou uma pessoa muito teimosa, não aceito com facilidade as ideias dos outros, mas eu estou trabalhando nisso. And I got better. E eu melhorei. I got better. Eu melhorei. I can be critical. I can be critical. Uma pessoa crítica, tá? Uma pessoa que talvez seja um pouco perfeccionista, uma pessoa que se presta atenção nos detalhes e que demora para aquilo ficar bom na opinião dela. E aí, de novo, critical, I'm working on it. Eu estou trabalhando nisso. Perfectionist, uma pessoa perfeccionista, perfectionist, perfectionist, tá? Pronunciação, perfectionist. Introverted, introverted, uma pessoa introvertida. Talvez demore um pouquinho, né, pra você se acostumar com as pessoas e se abrir. Então, I'm an introverted person, but I'm working to be more open and outgoing. Mas eu estou trabalhando para ser um pouco mais aberto e também um pouco mais entusiástico, outgoing. Impatient, impatient. Eu sou um pouco impaciente. Então, talvez, né, você seja uma pessoa que hardworking and at the same time impatient. Você pode ser uma pessoa que trabalha super duro, ao mesmo tempo impaciente. Você gosta de ver resultados rápidos e aí você também tem que se controlar. So, I'm working on it. I am a control freak. Control freak é uma pessoa controladora que gosta de controlar tudo. Controlar, sei lá, a palavra que utilizou, tem que aceitar as ideias. Control freak, tem que entregar no dia determinado, no dia que eu falo que tem que entregar. E aí você pode falar, on my last project, it was pointed out that I am a control freak and I realized it is not a good quality characteristic, característica. To have, so I decided to work on it and I got better.
Então, eu foi apontado para mim que no meu último trabalho, no meu último projeto, eu sou uma pessoa que eu gostava muito de controlar, que eu sou controladora. E eu percebi que não é uma boa característica de se ter, então eu comecei a trabalhar nisso e eu já melhorei. Sem contar que nas suas strengths, né, nos seus pontos fortes, eles também são habilidades. Então, habilidades eu posso falar skills. Se a pessoa me perguntar, what are your skills? Quais são as suas habilidades? I am a problem solver. Eu sou uma pessoa que resolve problemas. Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se sim, não se esqueça de deixar o seu joinha, se inscrever no canal se você não é inscrito, e lá no meu Instagram, @osegredodafluencia_inglês, para mais dicas de inglês. Um grande beijo, eu te vejo no próximo vídeo. Até mais!